Olha só quanta coisa tem pra gente fazer unboxing hoje aqui, meus queridos e queridas. Eu resolvi fazer um vídeo, digamos assim, de recebidos do mês, a gente poderia falar, porque eu tô recebendo bastante coisinha pequenininha das lojas parceiras aqui do canal, e aí são vídeos, opa, de coisas que não vale a pena eu fazer um vídeo inteiro só pra aquele produto. Então eu recebi juntar tudo, de vez em quando eu vou começar a fazer isso, vocês me falem se vocês gostaram do formato, e aí a gente já conhece vários produtos de uma única vez, que pode ser interessante pra você a um preço legal, beleza? E aí pessoal, tudo certo? Uma dica rapidinho aqui pra vocês antes de começar o vídeo. Tá rolando o Desafio Investidores da Atlas Quantum, onde você pode ganhar até 100 reais por dia em bitcoins. É super simples de participar, é um quiz diário, e se você acerta a pergunta e tiver dentro dos 400 primeiros, tá garantido aí os seus 100 reais diário. É só você se cadastrar pelo link que tá aqui na descrição e você já tá participando. Quando você for fazer a sua inscrição, não esquece de colocar Time Bitech, tá bom? Vamos pro vídeo! Fala, meus queridos e queridas, tudo beleza? Becker aqui no seu canal de tecnologia e vamos para o Mega Unboxing de hoje. Olha quanta coisa, vamos começar primeiramente, peraí, deixa eu colocar do lado aqui. Vamos começar com, primeiramente, esse carregador da Xiaomi, deixa eu dar um zoom aqui. Esse produto é muito interessante, eu acho que vale até um vídeo para ele, mas como é uma função bem resumida que ele faz, eu quero mostrar para vocês. Acho que dá pra gente mostrar de forma rápida, mas assim, é muito legal, é um produto que me chamou bastante atenção. Olha só isso aqui, ó. Vocês vão achar um negócio meio esquisito, mas eu achei que isso aqui vai ser útil para muitas pessoas. Deixa eu colocar do lado aqui essas caixas. Olha só, parece uma bala de canhão, né, isso aqui. Basicamente o que a gente tem aqui é um inversor, tá, para carros. O que isso aqui faz? Se você abrir, a gente tem aqui uma tomada padrão internacional que serve para vários tipos de tomada do mundo todo, duas entradas USB aqui e aqui o conector para carro. Opa, caiu. Isso aqui você conecta no seu carro, e aí você tem literalmente uma tomada dentro do seu carro que dá até 100 watts de potência. É bastante coisa. Então se você colocar aqui, ó, um carregador, um adaptador, por exemplo, isso aqui é um adaptador chinês, mas é aquele normal, tá vendo? Dois pinos, qualquer adaptador que você carregar para o padrão brasileiro também vai funcionar. Você tem uma tomada dentro do seu carro, que dá para você carregar notebook, dá para você carregar o que você quiser. Ele carrega celular também, de forma bem rápida, porque ele tem uma saída de até 5 volts, 3 amperes, e ele tem essa base para você poder colocar ele no seu carro aqui, ó, de uma forma legalzinha assim, tá vendo, ó? Ele é bem pesado, ele pesa acho que meio quilo. Aí você fecha aqui e pode deixar ele guardado no carro se você quiser. Então é muito legal para quem muitas vezes precisa de uma tomada literalmente dentro do carro, né? Se você quiser ligar um liquidificador aqui, bater um suco dentro do seu carro, fica à vontade, tá aí esse gadget, tá bom? Vou deixar tudo que tá aqui no vídeo, os links na descrição. Vamos para o próximo agora, que é esse HDzinho aqui, ó, da Samsung. Muita gente não sabe, esse aqui é da Gearbest, vende na Gearbest, eles vendem produtos de marcas mais conhecidas aqui no Brasil, tá? Então, esse HD, o que é de diferente nele? Ele é um HD SSD, não é certo falar HD SSD, eu sei, mas é um SSD de 500 GB ou 1 GB, esse aqui é o de 500, tá? Tem vários modelos que você encontra, e ele tem velocidades de até 540 MB por segundo. É muito rápido, o SSD é conhecido pela velocidade. Mas o mais legal, gente, é isso aqui, ó. Olha o tamanho desse negócio. É muito piquititico. Então, aqui é o de 500, a gente tem, como eu falei pra vocês, o de 1 TB, se você tiver interesse, que daí é bem mais caro, de 1 TB é mais do que o dobro do preço dele, então vale a pena às vezes pegar dois de 500. Ele tem entrada USB tipo C, pelo que vocês estão vendo aqui, e ele vem com dois cabos, ó, que é a entrada USB tipo C, para você colocar ele aqui, e aí ele converte para um USB normal, ou, se você quiser, USB tipo C aqui para USB tipo C. Aí o que isso aqui te permite? Você conectar ele no seu celular, e você pode passar as coisas do celular para ele, ou ler o que tá dentro dele no celular, ou usar ele no computador normalmente. Ele tem uma tecnologia aqui que aguenta queda de até 2 metros, então, apesar de parecer frágil, ele é resistente a impactos, e tem outra tecnologia aqui que controla a temperatura desta belezura para ele não esquentar demais. Então, se você tiver interesse também, links na descrição. Eu gostei demais, a portabilidade disso aqui é fantástico, cara. Se você coloca isso aqui dentro da mesa, ó, em cima da mesa, ninguém percebe. Show de bola. Esta belezurinha aqui, o modelo é o T5, ó. T5, beleza? Vamos para o próximo. Aqui, olha só, um óculos de realidade virtual da Xiaomi. Tem vários modelos, tá, da Xiaomi. Esse aqui é um modelo um pouquinho mais antigo, que eu já recebi faz tempo. Mas o que que acontece? A Google, ela tem uma tecnologia para realidade virtual. Então tem vários aplicativos que você pode rodar realidade virtual. Basta você ter um óculos desse, né? Tem até um óculos, um cardboard da Google, que é um óculos desse de papelão. Então tem vários modelos diferentes. Mas o legal desse aqui da Xiaomi é o seguinte, ó. Primeiramente, ele tem um acabamento muito bom.
Você vai pôr o celular aqui dentro, tá? Como ele tá mostrando. Então ele tem esse regulador aqui, ó, para você pôr os aparelhos que você quiser. Tem esse botãozinho para você ejetar o celular caso você queira. E o maior diferencial dele, gente, é que ele é muito confortável. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é uma espuma, ele tem um design bem confortável. Já vem preparado, dá pra você usar de óculos, ó, então eu tô com óculos e coloquei. E tá de boa na lagoa, não estou me vendo, mas ele é bem confortável. Esse óculos que é mais quadrado, ele fica um pouco em cima, mas dá pra usar ainda também. E aí se você quiser utilizar você vai ter que utilizar, obviamente, isto aqui, ó, que é tipo uma alça, né, pra você poder prender ele. Então basicamente ele é super simples, ó, é de velcro, você coloca aqui, vai por assim, ó. E tá pronto pra realidade virtual, maluco. O negócio é louco aqui. É bem confortável. Óculos muito grandes, como eu falei, pega um pouco. Mas é uma opção interessante pra quem quer brincar um pouquinho com a realidade virtual. É claro que isso aqui não funciona sozinho, ele precisa de um smartphone. Ele tem suas limitações, mas ele quebra um galhão pra quem quer ter pelo menos uma noção de como funciona com um gadget legal, ok? Seguindo aqui agora um outro produtinho da Xiaomi, gente, que é um medidor de qualidade de ar, tá? Basicamente o que isso aqui vai fazer pra você, deixa eu abrir ele, é medir a qualidade do ar literalmente do local que você está. Então ele mostra se a qualidade tá boa, se tá ruim, né, se tá muito poluído ou não. Por que que a Xiaomi tem tantos produtos desse tipo? Tá difícil de tirar isso aqui. Porque lá na China a qualidade do ar é muito complicada. Então eles têm esses produtos que fazem sentido aí pra galera medir, né? Olha só que beleza, o produtinho aqui, ele é bem bonito. Basicamente, ele é um branco com preto, tem a entrada para carregador micro USB aqui. Você liga apertando aqui, segurando, ó. Ele já ligou a luzinha, parece um robozinho isso aqui. Ó, ele já ligou aqui e ele tá mostrando para mim, ó, ele já tem uma tela aqui, pelo que vocês podem ver. Você vai provavelmente controlar, acredito, pelo botão aqui em cima. Isso aqui, ó, quando ele mostra esse verdinho, esse aqui é a medida de qualidade do ar, tá? Então ele mostra para você, tá, o verdinho é que tá bom. E aí você baixa um aplicativo no seu smartphone, no seu celular, e você consegue ver, monitorar, ele mostra pra você, obviamente, o que que é cada número. Então, tipo, 15 a 10, sei lá, de 15 a 20 é qualidade boa, etc e tal. Tem as instruções aqui, ó, pra você poder medir isso, basicamente. E ele também consegue mostrar o horário pra você, ó. Ele mostra aqui nas instruções, tá? O horário que você pode também controlar por aqui se você quiser, ó. Eu segurei o botão. Ele desligou, é uma tela que fica só no meio aqui, então se você quiser deixar só o medidor mostrando aqui, ó, o verde, se tá bom ou não, você pode também. E aí você baixa o aplicativo para utilizar de forma mais completa, tá bom? Basicamente isso. Eu não vou baixar o aplicativo porque o objetivo aqui do vídeo é mostrar cada produtinho de forma bem rápida pra gente poder ter uma noção geral dos aparelhos. Mas é uma coisa interessante, caso você seja uma pessoa preocupada aí com a qualidade de ar, esse tipo de coisa, é legal, ó. Ele é bem compacto. Parece um reloginho de mesa, você coloca assim e já é, Elvis. Beleza? Vamos para o próximo gadget. Esses aqui, ó, são coisinhas meio bobinhas, mas que é legal a gente saber que tem disponível, caso você tenha interesse, ó, da Lenovo. Esse aqui é um adaptador, que vem até com uma bagzinha aqui, ó, um pouchzinho. É um adaptador para computador. Ó, por que que é legal isso aqui? Ele tem entrada USB, tem entrada micro USB, HDMI para você poder conectar no seu computador, caso ele não tenha, de internet. E também tem aqui, olha, leitor de cartão SD e o outro leitor, o micro SD, tá vendo? Isso aqui pra mim é muito legal porque, por exemplo, o cartão do, o leitor de SD do meu computador, eu tenho um computador da Dell, já tá ficando desgastado. E aí você tem a opção de pegar um desse aqui que tem várias funcionalidades, além, obviamente, das entradas normal. Essas entradas aqui USB, gente, se vocês forem ver, elas são de alta velocidade, tá? Então elas, ó, você pode ver que essa não é azulzinha, essa é, então ela dá um carregamento melhor. E é da Lenovo, uma marca que a gente conhece, baratinho, quebra um galhão, tem uma basezinha aqui de borracha, que você põe assim, e tá aí sucesso. E detalhe, a entrada dele é USB tipo C, então você pode conectar tanto no seu computador, se ele tiver USB tipo C, ou você liga aqui, ó, no seu celularzinho. E aí ele é mais, obviamente, voltado para celular. Mas tem muito computador hoje com saída USB tipo C. E daí, gente, ó, você já tem conectado aqui, você pode ler seu cartão, tudo no celular, caso você queira também. Olha que da hora. Isso aqui é um sucesso, ó. Uma mão na roda. Beleza? Vamos para o próximo, que é este aqui. Esse aqui é da Xiaomi, também é um adaptadorzinho. Deixa eu abrir. Ok. Deixa eu tirar aqui, olha. Esse aqui é um conector padrão que você tem, olha, com saídas USB normal. Ele é a entrada, esse aqui é padrão USB mesmo para computador.
E olha que legal, ele tem entrada para internet, basicão, e tem entrada aqui para um micro USB, caso você queira também, tá? Então, da Xiaomi, ó, tem um símbolozinho da Mi. Eu tô mostrando isso aqui só para vocês saberem que tem uma variação grande desses produtos disponíveis. É claro que tem diversos outros com vários tipos de entrada. E para finalizar, é este carregadorzinho de carro aqui da Xiaomi. Na verdade, é um adaptador para você carregar o seu celular, só que ele tem funções bem interessantes que não são apenas de carregar. É claro que ele é um carregador de alta qualidade. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Porque esses que a gente vê aí para vender, muito genérico, tem que tomar cuidado, tá, galera? Eu já comprei uma vez e essa belezura aqui, ela pode esquentar e trazer um grande problema aí para você. Então, o que que esse aqui faz? Ele é um carregador normal, você tem duas entradas aqui para você carregar dois aparelhos ao mesmo tempo, só que ele tem função Bluetooth, tá? Então, quando você... Bluetooth. Quando você conecta ele no carro, ele gera um sinal de Bluetooth do qual você pode conectar e utilizar funções, por exemplo, como escutar rádio, ou como escutar música, como atender ligação por ele, ele te dá essa opção. E aí depende muito do sistema do seu carro. Normalmente carros que têm sistema multimídia hoje em dia já são mais completos e não precisam disso. Agora, se seu carro não tem, pode ser uma opção interessante. Então varia muito do que o seu carro oferece, das configurações, ou pode ser também só um carregador normal de qualidade, porque ele tem, obviamente, aqui uma saída de 5V, 2.4 amperes, que é o famoso aí Quick Charge. Então ele dá, consegue prover um carregamento mais rápido pro seu carro, caso você tenha interesse, sem contar com isso, que você não vai ter problema de esquentar, ou ele parar de funcionar, etc e tal. Então é interessante também, beleza? É basicamente isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Produtinhos rápidos, mais simples, mas que são legais de dar uma olhada. Me digam aí o que vocês acharam desse modelo de vídeo. Recebidos, a gente poderia falar assim, dá pra sempre eu juntar vários produtos variados e trazer aqui pra dar um overview pra vocês, de produtos que eu não vale a pena eu gastar um tempo inteiro, né? Um vídeo inteiro só para fazer um vídeo do produto específico. Me digam o que vocês acharam, se vocês gostaram, comentem aqui embaixo, o link de todos os produtos vai estar na descrição caso vocês tenham interesse, e nós nos vemos nos próximos vídeos, tá bom? Eu sou o Becker, valeu e tchau, tchau!